E aí, Diego, aqui para mais um vídeo no canal. E hoje eu tô aqui, passei o dia todo organizando, né, aulas novas que vão sair aqui no treinamento. Não sei se dá para ver aqui. São bastante aulas que vão sair de finalização no treinamento aí do Desamarrando Seu Jiu-Jitsu, que é pra galera acima de 30 anos. Então eu passei o dia todo editando essas aulas para poder subir lá para a plataforma. Mas separei um videozinho para você que eu gravei essa semana lá na academia. Essa semana não. Sei lá, acho que foi a semana passada, não sei. Foi essa semana. Um vídeo de alguns detalhes que o meu irmão ensina na guarda fechada. Então quem vai dar essa aula para vocês hoje aqui é o meu irmão. Então espero que vocês curtam esse vídeo aí. E se você ainda não me segue no Instagram, segue lá no Instagram também, porque lá no Instagram eu fiz um vídeo hoje bem legal mostrando uma parte de um treino com um aluno meu. E eu perguntei pra galera que me segue se eles conseguiram identificar qual foi o erro que esse meu aluno cometeu para ele não conseguir me raspar. Então, se você ainda não me segue lá, tá aqui o Instagram, ó, Diego Jiu-Jitsu Class, tá aqui na descrição também. Só seguir lá e participar comigo lá dos vídeos que eu tô postando, beleza? Então vamos que vamos, curta aí o vídeo, tamo junto. Abrindo fácil, não, pô, também agoniu o cara, entra a mão de faca lá dentro, ó. A mão de faca de vocês é onde vocês tiram essa tensão dele aqui, ó. Ele vai posturar, ó. Eu trago ele pra mim, ó. Tá vendo lá? Eu trago ele pra mim, ó. Ele vai querer levantar, que foi a posição que a gente fez agora, ó. Ele tá abraçado aqui, ó. Embaixo da axila dele. Ele tá todo meu, então nem vem pra mim aqui, ó. Beleza? Aí quando ele vai levantar, eu dou a pegadinha pra ele, ó. E finalizo. Por isso que eu fiz desse jeito, mostrando, abraçando aqui embaixo da axila. Só que aí vocês estão numa luta, arrisca. O cara tá com pescoção. Entra de frente mesmo, ó. Entrei. Olha como eu faço com a minha mão aqui, ó. Eu jogo ela pra cá, ó. Olha lá, ó, tá vendo? Esse detalhe da mão, eu não só enfio assim direto, eu jogo ela aqui, ó. E aperto, ó. Justinho. E tiro ainda ele pra lateral, ó. Entendeu, galera? Então agora o que a gente vai fazer? Só pra continuar ainda dessa movimentação aí de guarda fechada. A gente tá lá no calor da luta ainda, pá. Agora ele tá com a lapela solta. Eu vi lá a lapela solta dele. Eu vou jogar aqui, ó. Por cima, ó. E grudei aqui, ó. Olha o detalhe, galera. Eu tô aqui, ó, na postura, ó, embaixo da axila. Beleza? O que eu faço? Eu entro com a minha mão aqui, ó. Eu entro aqui, ó, cruzando e pego, ó. Aqui, ó. E trabalho desse jeito com ele, ó. Mesma coisa agora eu vou fazer. Eu vou estar aqui, agora eu seguro lá atrás da lapela mesmo. E giro. Aí aqui é só. Entendeu? Ah, Felipe, eu quero mais pressão. Quer mais pressão? Abre a guarda. Bota o pé no quadril e quebra embaixo da axila. Igual o armlock. Beleza? De novo. Tirei. Tô lá lutando. Peguei, tirei a postura do cara. Abracei ele, ó. Vocês podem abraçar o cara. Tirei a lapela, ó. Pá. Posturei. Ele vai querer levantar, ó. Troca aqui, ó. Ó. Ó, ele vai ficar amassando de boa. Continua, troquei. E continua, rola lá, pá. Abraço de novo ele. Ele tá dominado. Por isso que ele não consegue levantar bem. Ó, e eu giro. Onde eu giro, ele já tá no bote já, ó. Só trago, viu, galera? Sustento. Pronto. Dói, Lucas? Dói. Dá pra sair? Não. Entenderam, pessoal, ou não? Ela azul. Ela azul. Dúvidas? A hora de perguntar é agora. De novo? Vou pro outro lado. Isso aí, caçador. Bora, vem. Continua aqui. Vê o que foi que falou de novo. Tô lá lutando, pá. Balança, ó. Pega a lapela dele, ó. Por trás, galera, ó. Troco minha mão. Pá, olha aqui, ó. Troquei, ó. Peguei com a outra mão. Olha como eu pego o detalhe da mão aqui, ó. Agora eu não tô de mão de faca, viu? Eu tô pegando aqui com os quatro dedos. E vou. Ele vai girar. Já tô na lapela lá, ó. Na mesma lapela que eu tô finalizando. E aperto. Simples e eficaz a posição, beleza? E boa. Obrigado aí, Lucas. Valeu, irmão.